no ar. Como você tá vendo, eu não tô hoje no estúdio da TV Inter, eu tô no estúdio da FAMECOS, a Faculdade de Comunicação Social da PUC, porque a gente tá participando do SET Universitário, o maior evento do Brasil, o mais reconhecido de comunicação. Valeu, pessoal, muito obrigado, Luísa Soares, Guilherme Milman, o Anderson Mendes, nosso querido Tuca, a Virgínia Fernandes e o Rafael Anelli. Obrigado, professor Fábio. A mídia do Esporte Clube Internacional agradece e está orgulhosa e muito feliz por ter proporcionado esta tarde, ter participado desta tarde e todo o conhecimento e o relacionamento que vocês nos proporcionaram. Em nome de toda a equipe da mídia colorada, agradeço a todos. Boa tarde, nação colorada, para o mundo vermelho de audiência. Tchau. E aí, pessoal, como é que foi a experiência? Foi muito bacana, muito positiva. É muito legal ter alguma experiência de faculdade para tentar planejar algum mundo, quem sabe trabalhar no Inter. E aí, gostaram? Muito bom, muito bom. E aí, professor, como é que foi essa experiência? Ótimo, como eu disse para a Hernani, tomara que seja a primeira de uma série. Acho que é muito legal essa aproximação. Bom,